Estamos indo andar de jet. Filho, tá empolgado? Tá, então agora nós vamos passar um super túnel. Se preparem. Chegamos aqui no lugar dos Jet aqui em Balneário. Eu vou mostrar a cidade aqui. Filho, tá ansioso? Tu acha que vai ser legal? Também acho. É aqui que nós vamos andar. E aqui é Balneário. Não espera aqui. Olha quantos ele já pegou. Um monte. O cara já deve estar vindo, uns 10 minutos deve estar aí. Olha pra ele. Eu tô bandinho, ó. Depois de muita espera, chegou. Ninguém Eu não sei, filho, mas é o cara que vai ensinar nós a andar. Olha aqui. Vai dirigir? Será que tu vai conseguir? Vamos! Como é que teu nome? Meu também, João. É? Aí, filho, vamos pilotar. João! Ai, ai, muito alto isso, credo!